Primeiramente, o esposo. Bendito sois, Senhor, porque por vossa graça recebi, diga lá, minha esposa, como minha esposa. Agora, as esposas. Bendito sois, Senhor, porque por vossa graça recebi, diga lá, minha esposa, por meu esposo. Senhor nosso Deus, abençoai e santificai estas alianças, sinal de amor e fidelidade. Tudo isso nos pedimos por Jesus, nosso Filho, e convosco e guerreira, na hora da Espírito Santo. A cada prece rezaremos. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Vinde, Senhor, em nosso auxílio. Senhor, pelo mistério da encarnação do vosso Filho, revelaste da humanidade vossa glória. Thank you.
Obrigado, boa tarde.